Olá! Hoje a tia Neuma vai contar a lenda da fogueira de São João. Se liga na história. Reza a lenda que Isabel e Maria eram muito amigas e costumavam visitar uma a outra. Isabel contou a Maria que estava esperando um bebê, achava que era menino, ia se chamar João Batista. Maria ficou muito contente e falou: mas Isabel, como eu vou saber quando a criança nascer? Isabel disse a Maria que acenderia uma fogueira bem grande e de longe ela ia ver que o menino nasceu. Isabel cumpriu a promessa. Maria estava em casa e viu de longe uma fumaceira, centelhas vermelhas piscando no céu. Olha, a fogueira, João nasceu! Maria foi correndo até Isabel e viu João Batista. Era um bebê tão fofinho. Nasceu no dia 24 de junho. Por isso, nós comemoramos o nascimento de João. Viva São João! E a fogueira, tia Neuma? A fogueira é o símbolo do nascimento de João. Você, o seu papai e a sua mamãe agora vai desenhar a história da lenda da fogueira de São João. Capricha na pintura, capricha no desenho. Tchau, até a próxima!